falar que o nome que deram pra cá foi Avenida Viscondessa da Graça, mas tudo bem. Eu moro do lado do rio, pronto. O fato deles terem montado ali, né, o local de vivência deles, se deve basicamente às duas atividades econômicas que são as principais fontes de renda deles, que é a pesca e o corte da Santa Fé para fazer telhado. Eles vendem isso. Deixa aqui. Tem minha ideia agora, vou dar uma volta. Meu pai tem um caiquinho. Eu vou dar sempre do. Eu, de hoje de manhã eu dei uma volta nele, vou dar também uma outra. Ficou assim, ó. Sai. Sobrou aqui, pode comer. Para mim é um paraíso, né? Para mim é sensacional o lugar. Eu saio, meu barraquinho, você pode ver uma coisa humilde. Eu chego a passar às vezes uma semana, duas viajando, fica tudo porque ninguém mexe nada. Porque aqui assim, tu pode sair, tu deixa a casa aberta. Aqui é muito calmo, é o que tu tá vendo, é dia e noite tu vê isso aí. Só que tem um porém, é muito longe. Pra ir na Vem, pra ir no Postinho, entendeu? Tirando isso, eu gosto daqui. Aqui é muito bom. Se um depende do outro. Não adianta tu brigar hoje com o cara e amanhã tá precisando do cara ali mesmo. Então o cara tem que estar tudo. Entra tudo na amizade. Não pode ser o mesmo nome. Dá uma mudada.
pacote que ela veio. Quer ver só? Como é que tu vem numa comunidade dessa aqui trabalhar a questão da, né, reciclagem do lixo, a destinação correta, se os sujeitos estão recebendo aqui, por exemplo, um esgoto de uma boa parte da cidade? Às vezes parece muita sujeira na água também, né? Mas não é só daqui do povoado, vem de lá do, desde da rodoviária para cá que vem, né, que vem esse canal Santa Bárbara. Mas agora está melhorando, né? O povo estão criando mais juízes, não estão rogando muita sujeira dentro. Do ponto de vista de quem trabalha com educação ambiental como eu, é um dado que se tem bastante trabalhado, que é o seguinte: as pessoas que têm menores condições econômicas, elas acabam sendo deslocadas dentro do contexto social onde vivem para as áreas que têm uma maior degradação ambiental. Então, a questão do meio ambiente, ela está completamente associada com a questão da estrutura social.
E aqui eu achei um lugar bom, né, de trabalhar, de morar. Tá desde pequeno na volta da água pescando. O cara vai ficando, chegando à idade, o cara vai sempre gostar mais um pouco, né, cara? O meu lugarzinho vai ser esse aqui.